categoria certa do Fernando para fazer uma final. Jorge Pessoa, Luiz Barra. Iona Matos, Aline Barreto, feminino, 69 quilos, cavando por Mato Segundo. Iona Matos, Ariane Barreto, favor de formar vencedor. Última chamada, Pacinho e Barbinha, do LG Fister. Notícias em qualquer hora, em todos os lugares, para você ficar atualizado. Folha do Estado online, repaginado, dinâmico e com muito mais informação. Acesse www.jornalfolhadoestado.com. Folha do Estado, renovado. Você mais informado.